Aviação Cipó hoje está em Ravena, Distrito Sabará. Para chegar aqui é muito fácil. Pegue a BR-381 sentido Espírito Santo. Depois de pouco mais de 25 quilômetros, você chega aqui ao Distrito de Sabará, onde vamos mostrar um empreendimento hoteleiro que promete mudar o perfil econômico da cidade. A história de Ravena e também os 301 anos de Sabará. Tem o artesanato e a receita é de peixe. Mas fomos atrás também da tradicional galinhada de Ravena. E para fechar, a melhor quadrilha das festas juninas de Minas Gerais. Se você quer conhecer o nosso estado, é aqui. Se quer conhecer Minas, o Brasil e o mundo, é com a CVC, a melhor agência de viagens do país. Só pra ver a beia dessa ubia, eu vou pela via, via São Cipó. Levo muita paz e alegria. Nós vamos começar esse programa aqui em Ravena, em frente à Igrejinha do Rosário, com o João Maroca. Tudo bom, João? Tudo bem, prazer, tranquilo. Tudo ótimo. E eu queria que você falasse pra gente como que começou o povoamento aqui do distrito de Ravena. O povoamento aqui, segundo as histórias, começaram pela... Isso aqui era um pouso de tropeiros que levavam tropas para mercadoria, para... abastecimento de Sabará, Nova Lima e essa região. Quando isso? Isso há mais ou menos uns 300 anos atrás aí, né? É interessante porque Sabará, você está vendo imagens aí, daqui a pouquinho a gente vai lá, está completando 301 anos de elevação à vila. É uma cidade muito importante politicamente e economicamente para Minas. E Ravena é um distrito de Sabará que você está falando foi fundamental naquela época, 300 anos, para abastecer e ser um ponto de tropeiro. Com certeza. Esse tempo todo aí já fazendo esse abastecimento aqui, que o pessoal chegava e dormia. E, quer dizer, isso é a origem dessa comunidade. E quando veio o povoamento, obviamente vem as igrejas, né? Com Fala certeza. Delas um pouco para gente. Olha, as igrejas mais antigas aqui, que o pessoal comenta, embora... ela já sofreu várias alterações, é a Igreja do Rosário, que é essa aqui. Que nós estamos em frente. Né? Eles falam que ela é um pouco mais antiga do que a outra, que já tem quase 300 anos também, tem 294 anos, parece. Quer dizer, então, ambas no começo do século XVIII, né? Começo do século XVIII. Você já foi sócio da Cotochés aqui, tem uma ligação muito forte com Ravena desde a década de 70. Como é que é isso? Eu vim para cá com o objetivo da gente construir uma unidade de beneficiamento aqui, uma usina de beneficiamento de leite para abastecimento de Belo Horizonte. E nessa razão, acabei convivendo com a comunidade aqui, gostando, comprei uma propriedade aqui, uma fazenda, foi onde... eu estabeleci essa convivência maravilhosa com os povos. Fez muitas amizades, conheceu bem a região e agora você quer presentear a população aqui de toda a região com um grande empreendimento. Essa propriedade nossa lá está transformando isso num hotel. Eu acho que é um empreendimento que vai somar muito a comunidade, vai trazer novas aberturas aqui para criar definitivamente em Ravena um polo de desenvolvimento turístico, como Tiradentes e outras mais aí em Minas Gerais, né? E quem vai falar pra gente sobre o empreendimento, sobre esse hotel, é você? Não, quem vai falar sobre o hotel é o nosso amigo Edmilson, que é um dos parceiros do empreendimento lá da consultora Scala, que está aguardando a gente lá. Tá ótimo. Tá? Maroca, muito obrigado, parabéns. Abraço.
por acreditar em Ravena, acreditar em Minas Gerais. E depois falamos mais sobre novidades desse empreendimento aqui de Ravena. Em Arraial da Ajuda, sua opção de hospedagem é o Hotel Santa Fé. Localizado na praia de Araçaípe, o hotel conta com piscinas, sauna, hidromassagem, restaurante, bar e salão de jogos. Os quartos são equipados com ar-condicionado, frigobar, TV e camas king. Com conceito boutique, o hotel conta com diversos ambientes estilizados e ainda possui churrasqueiras, quadras de vôlei, squat bar, redes para descanso, roteiros para passeios e tudo o que você precisa para ter uma estadia memorável no Arraial da Ajuda. Quando vier aqui, pela CVC, escolha o Hotel Santa Fé. E neste programa interessante que estamos fazendo em Sabará e Ravena, chegamos agora a um empreendimento que vai mudar a cara da região. E nós vamos falar dele agora com o Edmilson, da Construtora Escala. Tudo bom? Bom dia, Toledo. Um prazer recebê-lo aqui no futuro E-Suite Ravena. Então aqui vai ter um empreendimento hoteleiro para atender essa demanda que a região está tendo. É. Antes de buscar esse empreendimento, nós buscamos uma pesquisa de mercado que detectou que nessa região existe uma carência de empreendimentos de lazer e de negócios, né, que contemple lazer e negócio. O que, que a gente optou enquanto construtora? Nós contratamos, buscamos uma operadora de administração hoteleira, que é a Verte, ligada à Érica Drummond, ligada ao Acácio, que tem hoje uma grande experiência em administração hoteleira, que pudesse fazer a gestão aqui. E este empreendimento é um fator interessante porque, como você muito bem disse, vai mudar a cara de Ravena. Aqui vai funcionar um hotel, né? Era uma fazenda antes. Era uma fazenda. Nós estamos aqui onde ficava a sede. Né? Aqui vai ser o que no empreendimento? Aqui vai ser a área de lazer. O empreendimento é dividido em três etapas. Pode observar, no primeiro platô acima vão ser os quartos, né? Serão 111 quartos. A obra já está todo vapor. A obra já está todo vapor. Pro quantos quartos? 111 quartos. Então ali vão ser vários andares, né? E vários quartos. É, são quatro andares, né? Ali, o primeiro andar nós vamos poder ter a oportunidade de verificar a vista maravilhosa que tem. No primeiro andar, imagina o quarto andar, né? Então lá ficam os quartos e aqui vai ser a recepção. Aqui é a recepção, aqui é o lazer. Piscina, sauna, aqui é toda a unidade de lazer e a recepção do empreendimento. E logo abaixo, nós vamos ter um centro de convenção para 250 pessoas, porque nós entendemos que a demanda de 80% das companhias é até 250 lugares no centro de convenção. Então nós vamos poder abarcar todas as empresas de Belo Horizonte e região, porque Ravena está a 25 quilômetros da Praça 7. É muito próximo, chegar. Né? O acesso é muito fácil. Então vai ser um hotel para negócios durante a semana e lazer aos finais de semana. Lazer aos finais de semana. E outro fator interessante é que o investidor, os investidores que entrarem no empreendimento vão poder usufruir em diversas diárias durante o ano de graça. Então, ao mesmo tempo que ele ganha dinheiro, né, ele vai ter retorno financeiro. Fazendo o investimento aqui, você pode ter a valorização do imóvel, que é natural. Natural. O BH está crescendo. Você vai ter a rentabilidade, que eles vão assegurar até 0,7% no primeiro ano e deve aumentar. E vão poder também vir e aproveitar. Aproveitar 12 vezes ao ano. Então o negócio é bom demais? Bom demais. Acho que até eu vou ver o preço aí, acho que vou ficar com um, viu? Pode vir. Daqui a pouco então, gente, nós vamos mostrar mais detalhes e como que você pode participar, pode investir. A vista lá de cima é maravilhosa e o quarto também. Daqui a pouquinho. Você sabia que nesta mata maravilhosa, entre montanhas magníficas, neste paraíso ecológico, nasce a água mineral viva, uma das mais leves do mundo? A água mineral viva nasce nesta super preservada reserva ecológica e vai diretamente para você e sua família, sem adição de produto químico ou de qualquer outro produto. A água mineral viva chega à sua casa exatamente do jeito que nasce neste paraíso ecológico, totalmente natural, com suas características
acústicas preservadas, sempre pura e cristalina, para matar a sua sede e te encher de saúde. Por isso, exija sempre, para você e sua família, água mineral viva. Água mineral viva. Beba e sinta a diferença.